desafio travessão. Quem fizer mais travessão vai abrir um. Virou Pepe? Aprendi. Toma, Ladinho, toma. O homem hoje está on, cara. O homem hoje está on. É, tá bom. Tá nada, é três, cara. Toma. Toma, senhor Aleph Nicolato. Toma, senhor Aleph Nicolato. É quatro, cara. É quatro. Vamos lá. Confio no senhor, cara. Confio no senhor, Little Pepe. Não, só porque sim, cara. Porque ele não vai fazer nenhum. E agora é o senhor Felipe Toys, hein? Ai, vamos lá, Felipe Toys. Ah, Felipe, pelo menos duas. Mostra que o senhor é o novo Neymar, cara. O novo camisa 10 da seleção. Daqui 15 anos, galera. É Felipe Toys que vai estar vestindo a 10 do Brasil, cara. Quando o Neymar tinha a idade dele, era dessa forma aí também. Entendeu? Mas hoje, Neymar é um dos melhores do mundo. Agora é ele, o belga. Lukaku brasileiro. Opa, um. Ixi, duas. Três. Oh, errou. Ih, já era, cara. Já era. Quatro. Empatou com o Little Pepe, hein? Ô, o senhor vai perder dessa vez, Aladim. Você não vai superar eu e o Little Pepe, não. Tô falando, cara. Uma. Duas. Três. Quatro. Cara, ficamos todos empatados. É um peco pra cada um. Só o Felipe Toys que não ganhou nada, cara. Muito obrigado, cara. O senhor fica sem. O senhor fica sem. Não. Não.